fazendo amor com outra pessoa, mas meu coração, você. Quem não cantar vai morrer amanhã. Vamos lá. Tanta solidão. Vão falar que é amor, vão jurar que é paixão, e dizer o que eu sinto com todo carinho pensando em você. Vão fazer que for e com toda emoção. A verdade é que eu minto, que eu vivo sozinho, não sei te esquecer. E depois acabou uma ilusão que eu criei. Emoção foi embora e a gente só pede pro tempo correr. Já não sei quem me amou, e será que eu falei? Dá pra ver nessa hora que o amor só se mede depois do prazer. Fica dentro do meu peito sempre uma saudade. Só pensando no teu jeito. E quando o desejo vem, é teu nome que eu chamo. Teu nome que eu chamo. Alexandre Pires, que alegria ter você aqui, meu Rony. Tá bom, filho? Prazer imenso, graças a Deus, tudo na paz. Eu falei antes. Que essa isso? É a faixa do DVD novo, isso. Que tá saindo do forno. Faixa do DVD, você gravou mais na além. Cidade, eu vi lá. Gravei lá na sua terra. O sonho é gravar alguma coisa no Rio. O público também me cobrava isso nesses 20 anos aí de música. E foi bom demais, foi bom demais. Fala o que a gente pode encontrar nesse disco. Olha lá, capa. Tá aí. É o CD, né? O CD e o DVD, uhum. Ao vivo. É, muita emoção, né? Porque realmente foi uma grande emoção. Foram duas noites de gravação. Público maravilhoso, como sempre. Povo carioca sempre muito festivo e muito receptivo, né?
E mais um trabalho aí para a gente guardar no coração. Todos os discos, né, são importantes, especiais. Mas esse, com certeza, é um disco muito especial e um momento muito especial na minha carreira. Estou bastante contente com o carinho do povo brasileiro com essa nova etapa aí. Bom, você tem carinho de todo mundo, tem carinho até da Casa Branca, não precisa dizer mais nada. Agora, você acabou de dizer que terminou esse trabalho, que está feliz com ele e tudo. Eu ouvi dizer que quando você está terminando um trabalho, você está pensando já em fazer outro. O que é isso? Você é workaholic? O que é? Fala. Olha, é engraçado. O músico, ele não para, né? Ele está sempre pensando em desenvolver alguma coisa. Realmente eu tenho não é ansiedade, eu acho que é até um certo exagero assim da minha parte, mas é porque eu gosto muito do que eu faço. Isso é fazer o que gosta, é isso. Sabe o que acontece? É, sabe que meu pai me falou uma vez, Alexandre? Que quando a gente faz aquilo que gosta, corre o risco de não trabalhar um dia da vida sequer. É verdade. Então é uma diversão para você, sempre. Como é isso aqui para mim, né? É verdade. Já que a gente não se droga, pelo menos temos o nosso ópio, que é o nosso trabalho. É isso aí. Não é? É isso. Mas é assim mesmo? Você acaba um e pensa no outro? Ah, sim. Quase sempre assim. Já estou com o próximo projeto já praticamente pronto. Possível uma coisa dessa. Nem acabou de lançar um, já está aí pronto. Quando estiver pronto, você vem aqui? Você pode ter certeza que eu vou estar sempre aqui com você, sempre. Obrigado, te assistindo. Querido. Muito querido. Gosto você. Muito do seu programa. Muito querido. Sempre você. Um prazer estar aqui. Tá? Meu prazer. Mais uma, então, do DVD? Lógico, claro. Olha que coisa. Vou cantar boa. Uma música nova, que é um tema cotidiano aí da... Vou prestar atenção na letra. Principalmente da juventude, enfim, todas as idades. Essa música é para todas as idades. Vamos lá. Está, Alexandre? Cici. Cici. Ai, que dedê, que delícia. Gatinha, quanto mais o tempo passa, você perde a graça e vai ficar sozinha. Você já ganhou da massa um troféu de a menina mais chatinha. Quem avisa amigo é, se quer ser respeitado, então desce daí. Desmancha essa cara e vai se divertir. Você já ganhou da massa o troféu de a menina mais chatinha. Quem avisa amigo é, se quer ser respeitado, então desce daí. Quando tira foto todo mundo ri, faz bem sim, Angelina Jolie. Bota a na cara, silica no peito. Quando abre a boca só fala bobagem, diz que acabou de chegar de viagem. De Paris, Espanha, Portugal, Berlim. O nome dela é Cici, Cici. Se sentindo, se achando. O nome dela é Cici. Se adorando, se amando. Ela se acha a última Coca-Cola do deserto, a bunda mais linda do pacote esperto. Ela tá precisando de um malandro certo. E o nome dela é Cici, Cici. Se sentindo, se achando. O nome dela é Cici. Se adorando, se amando. Ela se acha a última Coca-Cola do deserto, a bunda mais linda do pagode esperto. Ela tá precisando de um malandro certo. Fala, gatinha. Gatinha, quanto mais o tempo passa, você perde a graça e vai ficar sozinha. Você já ganhou da massa o troféu de a menina mais chatinha. Quem avisa amigo é, se quer ser respeitado, então desce daí. Tira foto, todo mundo ri. Faz bem sim, Angelina Jolie. Botox na cara, silica no peito. Quando abre a boca, só fala bobagem. Diz que acabou de chegar de viagem. De Paris, Espanha, Portugal, Berlim. E o nome dela é Cici. Se sentindo, se achando. O nome dela é Cici. Se adorando, se amando. Ela se acha a última Coca-Cola do deserto, a bunda mais linda do pacote esperto. Ela tá precisando de um malandro certo. E o nome dela? Se sentindo, se achando.
pensando. E o nome dela é Cici, Cici. Se adorando, se amando. Ela se acha a última Coca-Cola do deserto. A bunda mais linda do pagode esperto. Ela tá precisando de um malandro certo. E o nome dela qual é? Cici, Cici, Cici. Se sentindo, se achando. E o nome dela é Cici, oh. Cici. Se adorando, se amando. Ela se acha a última Coca-Cola do deserto. A bunda mais linda do pagode esperto. Ela tá precisando de um malandro certo. E o nome dela, meu povo? E o nome dela é Cici. Alexandre, dá pra divertir, o que né? eu conheço de Cici, ela é prima da Tássia, né? É a própria, é a prima, tá ali, é da mesma família. Da Tássia, Alexandre, que coisa. Querido amigo, onde é que você vai fazer show? Passa pra mim. Ah, eu vou estar agora essa semana, na sexta-feira, em Conchal, sexta-feira, sim, interior de São Paulo. Conheço. E no sábado aqui em Burro. Conchal ou Conchas? Conchal, tá. Conchal, Conchal, galera de Conchal, estaremos aí na sexta-feira e no sábado lá em Embu, Embu das Artes, é né? Aqui do lado? Aqui pertinho também. E aí tem o site que é o alexandrepires.net, né? Tá toda a agenda lá, contatos, telefone, todos os sites aí, né? Do momento. Vou te fazer uma pergunta, você tem programa para logo mais? Se eu tenho programa para logo mais? Vou explicar a você por quê. Hoje eu vou receber um grand chef de cuisine que é uma referência da alta gastronomia. Que maravilha. Que é o Roberto Ravioli. Inclusive eu vi ele. Está ali o bonitão. Chegou da Itália agora e tudo. Eu queria te convidar para jantar comigo. Opa! Posso? Com o maior prazer. Olha que coisa boa. Que honra. Está aqui, ó. Alexandre vai ficar conosco para jantar numa maravilhosa. Não sei o que ele vai fazer, vou perguntar, mas. Vou falar com ele. Vamos lá para a nossa gastronomia. Obrigado por enquanto, imagina, querido. Obrigado. Eu convidei esses dois grandes nomes do nosso país para me acompanhar nessa história. Você vai entrar também nessa, viu, Roberto? Você vai falar junto aí. É o seguinte, nós estamos aqui com o duas vezes eleito melhor jogador de futsal do mundo, o Falcão, e conhecido como o melhor cantor americano. Ai, que maravilha. Alexandre Pires, obrigado, querido, mais uma vez a vocês. Bom, começar com a nossa história aqui, vou sentar pela primeira vez, vamos estrear aqui o nosso cenário. Muito bem. Aquele amigo do amigo, que tem essa, né? Que se faz íntimo para se aproveitar do sucesso, por exemplo, que vocês fazem. Tudo bem. Vocês conhecem alguém assim? Quem não conhece, um monte, né? Um monte. Quem não conhece? Eu acho que isso daí faz parte do cotidiano de todo mundo, né? Ainda mais quando você acaba aparecendo na TV. Eu e minha esposa, a gente até brinca, que em 2005 eu fiz um churrasco em casa. Lá eu revei os amigos, né? Rever os amigos. Era para 30 pessoas. Aí aquele rapaz que quer mostrar que te conhece, que chama um amigo, que chama outro amigo. Chegou lá, a festa foi para 110 pessoas. A hora que eu fui não ver... Não tinha carne para todo mundo. Não tinha, tive que sair correndo. Ah, saímos correndo atrás. E o amigo do amigo que vai conhecer, e não adianta você falar, não, vem só você. Não, vou só eu. Aí até o Alexandre tem a música dele, né? Sai da minha aba, que tem tudo a ver com essa conversa, né, Alexandre? Eu até anotei para falar, sai da minha aba, porque é complexa essa história. E contigo, teve algum churrasco, alguma coisa nesse sentido? Ah, teve vários. Hoje em dia, não, porque a gente melhor não avisar, né? Alguns nem convidar. Vai aprendendo. Olha, você sabe, só pra você ter ideia de uma coisa. Eu, algum tempo atrás, eu sofri uma cobrança no ar de um amigo meu, da Maurício Júnior. Uhum. Porque eu tô casado com a Cristina, minha mulher, há 25 anos. Mas nunca assinamos um papel, um documento. Vocês precisam casar, fazer um casamento, uma coisa. Todos filhos grandes, já tudo, sendo já avós, casando. Tudo bem. Apareceram, presta atenção, via e-mail, telefonemas para o escritório e cartas, pessoas se convidando. Em número de 4.500 pessoas. Como você vai fazer um casamento com 4.500 pessoas? Um ginásio,
Sei lá, desisti. E tem uma coisa muito complexa, muito pior, que é aquela. Vou até falar aqui do lado deles. Nunca, nunca, em nenhuma hipótese, chegue para uma pessoa conhecida, popular, e fale a seguinte frase: lembra de mim? Não faz isso. Não faz isso. Porque aí você, para ser educado, ele vai responder para você: sim, mas esqueci. De onde? Ah! Vai só encurralando o caboclo. É, isso aí, olha, isso é a pior coisa. Não tem sentido uma coisa dessa. E ninguém, né? Fora aquela que diz: você é meu fã! Você é meu fã. Tem muito disso. Por quê? Um dia me falaram: você é meu fã disso. Por quê? Você canta? Há muitos anos disso. Eu acho, meu acho Deus, que isso acontece com todo mundo, né, Alexandre? Restaurante, é igual. Né? Restaurante é a mesma coisa, mesa para restaurante, chega dois, ah, mas eu sou amigo do Ravioli. E vai sentando e quer sentar, e por que não sei o quê. E eu nunca tive tanto amigo que eu não conheço. Nunca tive tanto amigo que... E ainda não, pendura, fico, né? Fico lisonjeado. Bom, nem falo. Mas estacionamento, esquece. Eu acho que no restaurante do amigo, aí é que você tem que ser o mais educado, quietinho possível. Porque as pessoas sabem que você é amigo dele. Aí, meu irmão, se você pega a mesa antes... Exatamente. De quem já está na fila, o pau come. Mas eu falo, toda vez que alguém fala para mim, acho que eu vou abrir um restaurante que eu estou cheio de amigos. Aí é o processo direto para você quebrar. Também acho. O restaurante precisa de cliente. Aí você faz amigos no restaurante. Claro. Não, claro, tem meus amigos e vão lá e a gente convida. E eu agradeço a todos eles, mas ele não é feito de amigos, é feito de clientes. Lógico. Nós somos de clientes. Claro. Para as nossas coisas. Nossos trabalhos são profissionais, não tem conversa. Né? Depois se tornam amigos, grandes amigos e enfim. Olha, o Cartola e a Dona Zica, eles tinham um restaurante, uma coisa na Rua da Carioca, lá no Rio de Janeiro. Eu trabalhava com a minha família e ia almoçar lá, comidinha caseira e tal, bacana. Pô, eles não cobravam. Não de mim, eu não era ninguém ainda. Estava trabalhando com a família e tal, garotão. Quebrou ele a Dona Zica, porque o Zica Cartola, porque não cobrava dos amigos, todo mundo ia pra lá. Era uma farra. Era uma festa. Dona Zica cozinhando, o Cartola lá e tal, que beleza. Show, pagode, música, samba e tal, e tchau. Não deu certo. Nem poderia dar. Nem eu acho que é isso mesmo. Bom, sai da minha aba, sai pra lá. Essa história que eu queria que você falou, você lembrou. Eu acho que vale a pena agora, Falcão, deixar nosso amigo Alexandre, porque isso aí é para ser direto, né? É para ser direto, é. Com quem literalmente não se toca. Né? O cara não se toca porque tem isso, sem noção, e insiste. Esse tipo de pessoa está representado na tua música. Se acontece isso, se na música você fala, mas se acontece isso na tua vida pessoal, como é que você vai agir? Rapaz, essa música, inclusive, a gente fez, digamos, uma sacanagem, né? Uma sátira com um amigo nosso lá de Berlândia, que é o Boquita, né? E o Boquita era um amigo nosso lá. A gente sempre tem os amigos que estão sempre com a gente, que são pessoas agradáveis, que tem um bom papo, né? E o Boquita era aquele que ele vigiava a geladeira. Ficava de olho na cerveja para ver se não pedrava. Pedrava, ó, tá acabando a cerveja. E era um cara que estava sempre com a gente, ou quando não era em casa, era com o Luiz Fernando, ainda na época do SPC, do Só Pra Contrariar e tal. E a gente pegava muito no pé dele por isso. Foi aí que surgiu a ideia do Sai da Minha Aba. De uma forma mais direta, justamente falando dessa rapaziada que realmente... pega a ponga, né? Como se diz o baiano é ponga, né? Aqui ponga. É aba, lá na Bahia é ponga. Ponga. E o que mais tem é esse camarada aqui, que ele quer, se você vai em um lugar público, ele quer estar do seu lado, na hora de pagar o ingresso, ele... E de pagar a conta, ele já inventa que foi no banheiro. aquela velha batida na carteira, né? Pra ver se... Poxa, esqueci. Pra ver se você fala, nossa, não, cara, vai deixar. Ficou lá no frase, carro, fala, né? Fala, moça, você tem que fazer pelo menos a menção que vai puxar pra alguém falar, não, hoje é meu, tá bom. Não, cara, sei lá, inventa aquela história. Exatamente. Né? Olha, eu vou dizer uma coisa, isso é uma coisa que me persegue desde garoto, pagar a conta. Desde menino, desde moleque. Quantas vezes a garotada me largou, foram embora e me deixaram lá. Uma vez,
lá em Copacabana, num bar na Avenida Atlântica, eu tive que deixar um relógio. Porque eu estava sem a grana para pagar todo mundo para voltar no dia seguinte. É o rei de pagar a conta aqui. Não me agrada muito isso, né? Tem a carona também, né? Carona. E tem também, para o Falcão, a Maria Chuteira. Isso, meu amigo, é duro. Que fica no pé, essa fica mesmo sabendo que o cara é casado. Ai, Deus do céu, eu não sei como é que dá para lidar com esse tipo de situação. Porque você não pode ser deselegante, você não pode ser desagradável. Fã é fã, mas... Maria Chuteira, como é que você age com Maria Chuteira? É, você não pode ser o chato, né? Mas é uma situação que acontece, né? Com o cantor, com todo mundo. E você tem que saber lidar, né? Você tem que dar um autógrafo ali, tirar foto, saber o momento certo de cortar. Isso é uma coisa que acontece em qualquer setor e você tem que ser elegante ao mesmo tempo tentar cortar. Né? O que acontece também é o seguinte, Falcão, você vê, o caso do cantor, por exemplo, ele tem uma... Vivi essa história, porque existe uma outra coisa, que é a pessoa querer se projetar em você. Uhum. Quer dizer, o cara queria ser um jogador de futebol, o cara queria ser um artista, queria ser um cantor e tal. Tudo bem. Como ele não consegue, ou ele tenta derrubar você emocionalmente para as outras pessoas, porque a bonitinha dele está te assediando, está dizendo que você é... É uma coisa muito difícil, que é dos dois lados. Uhum. Tem a Maria Chuteira e tem o cara também. Menos, mas... Tem o pai da Maria Chuteira que... A entrega de bandeja, né? Isso eu já vi coisas nesse nível. Tio Rony, aqui do alto dos 66 anos de idade, pode dizer, isso já aconteceu comigo. Com um pouco menos. Vinha a mãezinha de... Ah, socorro, o que é isso? Uhum. Não... Dá medo isso aí. Vai correndo. Ah, que horror, não. Acho isso um horror.